Por que a Mariana mentiu quando eu perguntei sobre a Amélia? Que interesse para ela dizer que ela tirou a criança quando sabia que não era verdade? Como assim se apaixonou por essa menina? É, hein? Sim. Carlos, você tem noção do que está me dizendo? Sim, mamãe, claro que eu tenho, claro que sim. Mas você não pode estar falando sério. Meu filho, você mal a conhece. Além do mais, tem um compromisso com a Isabela, que é a sua namorada, ela sim. Oi, que surpresa. Com tantos lugares nessa cidade, e eu encontrei vocês aqui. Justamente onde vim almoçar. Oi, Carlos? Luiz, o meu pai falou assim? Ele te garantiu que a Amélia não tirou a criança? Não, ele não mencionou nada a respeito. Mas me disse que a Amélia tinha uma filha e que há 18 anos tinha tentado se reconciliar com ele. Bom, mas ele disse se tinha visto a suposta menina? Disse. Disse que nem sequer tinha permitido a Amélia de entrar em casa. Está bem, Luiz. Eu vou dizer a verdade. Mãezinha. Mãezinha, o que foi? O que está acontecendo? Vai, por favor, me conta, mãezinha, confia em mim. Mãe, toda vez que eu chego, eu te encontro chorando e fico muito preocupada. Por favor, me diz o que aconteceu. Não foi nada, Fernanda. Se você quiser comer alguma coisa, tem recheio que sobrou das tortilhas. Vai fazer um lanche. Mamãe, você está com um problema muito grave. Não continua se esquivando. Mãezinha, eu sou sua filha, te amo e tenho o direito de saber o que está acontecendo. Por favor, para de ficar escondendo as coisas de mim. Mamãe, me diz a verdade. Seja o que for, eu quero saber. Mãe, o que meu pai te contou é o que ele acha que aconteceu com a Amélia. Mariana, por favor, não queira me fazer de imbecil. Se o seu pai disse que a Amélia teve uma menina, é porque ele a viu em casa. Não. Não, porque a menina que ele viu não era a filha da Amélia. Foi isso que fizemos ele acreditar. Para que não odiasse a Amélia por ela ter tirado o bebê. O que o meu pai te contou foi o que nós fizemos ele acreditar que aconteceu. Imagina o que teria acontecido se contássemos ao meu pai, que é um homem tão tradicional, tão conservador, que a filha dele tirou o bebê. Ele teria morrido de vergonha e de susto. Eu não vejo porquê. Ele expulsou a própria filha de casa. Sim, porque você engravidou a menina dos olhos dele e não assumiu a responsabilidade. Olha aqui, eu não sou criança, mamãe. Com certeza vocês duas combinaram para nos encontrarmos aqui. Meu amor, fala como se estivesse chateado por eu ter vindo. Peraí, me dá licença um instantinho. Meu amor, eu não vou mentir para você. Eu disse sim para ela vir. Porque eu achei que você fosse ficar feliz em ver a sua namorada. Mamãe, as duas sabem que nós não estamos passando por um bom momento na relação. Por que fez isso? Por isso mesmo, meu amor. Mas olha, já não tá aqui quem falou. Não! Anda, resolvam seus problemas. Olha, você não pode jogar no lixo uma relação tão bonita quanto a que você tem com a Isabela. Anda, conversa com ela que eu já vou embora. Beijo. Tá, conversem e nos vemos depois. Com licença. Mamãe, o que está te deixando tão triste? Você passa o dia todo triste. Olha como está chorando. É que esta vida é uma porcaria, não era isso que eu queria. Eu a odeio. Olha, melhor você ir, eu não quero ver ninguém, minha filha. Vai com o Pedro, porque vocês dois nasceram para o outro. Olha, mamãe, mesmo que não me suporte, não vou sair daqui até você me dizer o que está te deixando tão amargurada.
Eu nunca falei sobre minha intimidade. Por favor, respeita a minha decisão. Olha, mãe, eu reconheço que muitas vezes não nos entendemos. Mas se não confiar em mim, em quem vai confiar? Mamãe, me dói te ver assim. Me dói te ver tão triste, chorando. Confie em mim, mamãe. É que você não entenderia. São coisas de adultos e você é só uma mamãe, menina. Mamãe, eu sou uma mulher. Eu não sou mais uma menininha. Eu cresci e sou sua filha. Mãe, por favor, confie em mim. O que tanto te atormenta? É a solidão. Se sente sozinha. Por que você se sente sozinha, mãe? Você tem a mim. Tem o papai. E nós somos sua família. Nós te adoramos. Estamos aqui com você. Vocês não são a minha única família, Fernanda. A outra. A família de onde eu venho. Sinto tanta saudade. Olha, Luiz, isso não é uma crítica. Deve ter tido suas razões. Eu só estou falando do meu pai. Das coisas que tivemos que fazer para protegê-lo. E, sinceramente, acho que a Amélia tomou a melhor decisão. Imagina, além da vergonha de ter ficado grávida, tirar a criança? Não, não, impossível. Impossível, meu pai não teria suportado. Não sei não, Mariana. Honestamente, eu não sei em quem acreditar. Uma filha que não é filha é sórdido demais. Você não pode negar, não é? E que outra coisa podíamos fazer? Foi a única ideia que nos ocorreu considerando o estado de saúde do meu pai. Mas o que você pode saber das angústias que estávamos vivendo naquele momento, a Babá Branca e eu com a gravidez da minha irmã? Você tinha partido, tinha ido para a Europa e não se importou com nada, Luiz. As únicas notícias que eu tinha da minha irmã era quando raramente ela resolvia me ligar. Mas no ano em que ela saiu de casa, foi morar em San Antonio e nunca mais voltamos a saber dela. Quando eu era muito pequena. Você ficou órfã quando era pequenininha? Quando eu nasci. Ela morreu no meu parto. Mãezinha, eu sinto muito. Eu fui criada por uma babá. Minha Nana Branca. Uma mulher maravilhosa. Uma mulher que eu amei muito. E que deu muito amor pra mim e pra minha irmã. Então você tem uma irmã? Eu tenho uma tia. Mãezinha, por que eu não a conheço? A minha irmã se chama Mariana e você não a conhece. Porque desde que se casou foi morar no exterior com o marido dela. Hoje eu lembrei dela mais do que nunca. E o seu pai? Me conta mais sobre o seu pai. Você está morta. Morta e enterrada para mim. O meu pai. Papai morreu há 19 anos. Ontem à noite eu disse que era melhor a gente terminar. Eu já falei, por favor. Mas por quê? Porque sim, Isabela. Você quer me trocar pelas suas mentiras? Além de mentir pra mim um monte de vezes, você quer me deixar? Quer me castigar me deixando? Alô? Seu Fernando, que bom que me ligou. O senhor se adiantou. Eu ia ligar pro senhor depois do almoço. Já tem notícias dos meus exames, Dr. Carlos? Eu tenho sim. Quero saber se o senhor pode passar hoje à tarde no hospital para conversarmos com o Dr. Márcio. Estarei lá.
Vejo você no seu consultório. Tá, está bem. Não importa. Vai falar com o seu paciente e depois a gente conversa. Isabela, eu já disse, por mim já está tudo resolvido. Não insista. Bom, eu não acho que um restaurante onde eu não fui convidada por você seja o lugar mais indicado para discutir o nosso futuro, não acha? É que não há futuro entre nós dois. Por favor, entenda isso. Bom, eu sinto muito, eu não aceito. Eu te espero no meu apartamento mais tarde. Meu amor, eu sei que podemos consertar nosso futuro. Nosso amor, querido. Isabela, hoje eu não posso. Claro. Outra vez, os pacientes são muito mais importantes do que nós. E com certeza vai ficar com esse paciente no hospital sem se importar com o que está vendo com a gente, não é? Não é? Me diz o que houve. Esteve lá ontem, Mariana. Me diz, você encontrou a Amélia? Não, Nana. Lamentavelmente, a Amélia não está mais no país. Assim que saiu desta casa há 19 anos, ela foi morar em San Antonio, no Texas. Isso é sério? Fernanda me disse que você esteve falando da sua família. E onde ela está? Eu dei permissão para ir almoçar com a Camila e o pai dela. Amélia, por que decidiu falar da sua família exatamente hoje? Algum problema? É que ela me viu chorando e ficou me pressionando para dizer a verdade. Que verdade? A verdade sobre mim, da minha amargura, da minha dor. Olha, eu queria poder... É que a Mariana apareceu de surpresa lá na barraca. Mariana? A sua irmã? Mas como ela sabia do negócio? Eu não sei. Ela lembrou que uma vez deixei o endereço daqui. Com certeza ela perguntou a alguém. E aí disseram onde eu estava trabalhando, eu acho. Mas o que ela queria? Por que ela veio? Do que falaram? O que foi? Algum problema com o seu pai? Ele morreu? Não. Não, o papai está bem. Está vivo. E continua me odiando. Eu não acredito, Isabela. Ai, que vestido maravilhoso. Você gostou? O Max caprichou porque era pra você. Obrigada, irmã. Vem cá, e o seu? Você tem que me mostrar o desenho do seu vestido, porque eu quero que todas as minhas colegas morram de inveja da gente. Escuta, você já disse ao seu namorado a data da formatura? Não, eu não falei da sua formatura. E por que não? Ele vai com você, né? É o que eu queria. Se a gente não terminar antes... Terminar? Isa, como assim? Qual o problema? Ele quer terminar. O quê? É, até cheguei a pensar que ele tá me enganando com outra mulher. Bom, quem dera fosse mulher. É uma estudante que se chama... Como é o nome? Camila. Isso, Camila. Camila? Eu tenho uma colega com esse nome. E não tem muito tempo que ela tava me dizendo que tem um namorado médico. Tem certeza de que essa sua colega, a tal de Camila, disse que tem um namorado médico? Uhum. Tá bom. E como ela é? Me descreve. Bom... É uma menina insignificante que se acha muito, muito, só porque o pai dela é milionário. Milionário? É. Qual o sobrenome? Sotomayor. Camila Sotomayor Williams. Mas sinceramente, Isa, eu não acreditei nessa história do médico. E muito menos na da filha do jardineiro com pretendente advogado. Sinceramente, eu não acho que seja a mesma pessoa que você suspeita. É que é muita coincidência que essa tal de Camila tem um namorado médico e que o meu namorado, que é médico, tenha recebido uma ligação de uma tal de Camila e que também é estudante. Isso é muita coincidência. Não pode ser a mesma. A Camila Sotomayor nunca sai do colégio. Além do mais, por mais dinheiro que o pai dela tenha, ela é uma boba, porque vive grudada na filha do jardineiro. Nenhum médico milionário vai se ligar nela. Carol,
Pergunta pra sua amiga se o namorado dela realmente se chama Carlos Gomes. Porque se for ele, essa estudante vai aprender a não se meter com homens comprometidos. Porque o Carlos é meu. E ninguém, muito menos essa estudantezinha, vai me tomar. Desculpa a minha explosão. Relaxa. Tá. Meu Pecado. Um romance capaz de ultrapassar qualquer obstáculo. Faz anos. Eu tenho vontade de fazer isso. Meu Pecado. Os laços de sangue são mais fortes que a razão. Minha filha amada. As respostas estão diante dos olhos. Porque o Carlos encontrou a minha neta. A Fernanda é minha neta branca. Minha neta. O reencontro desperta muitas dúvidas. Amélia Altamira. A mãe. A paixão que nasceu no acaso cresce a cada dia. Eu tô apaixonada por você. Uma relação que terá muitas barreiras para enfrentar. Ontem eu descobri que estou grávida. Isabela tem uma carta na manga. Eu tô animada para entrarmos juntos. Darmos a notícia a Fernanda de que estamos esperando um filho. E vai continuar nesse jogo até as últimas consequências. Eu estou grávida, Fernanda. Amélia quer recomeçar sua vida. Eu não vou permitir que fale desse jeito do papai na minha frente. Você que está vendo que esse homem não é o seu pai. Fernanda! Carlos! Desculpa o atraso. É que ficou um pouco tarde. Esse cheiro é maravilhoso. Ai, que isso? Não brinca, não. Eu já tava preocupada. Pensei que tinha acontecido alguma coisa. Que tinha tido uma emergência no hospital ou sei lá. Minha única preocupação, você sabe qual é? Qual? Você. Você não bate bem, não, né? Não, eu bato bem sim. Isso aqui é amor. Eu me dei conta que estar apaixonado é incrível. É maravilhoso. Ainda mais por você. Fala que me ama. Fala que está apaixonada por mim. Fala! Aonde você vai? Diz que está apaixonada por mim. Fala! Fala! Você já sabe. Fala que está apaixonada por mim. Fala, fala aqui no meu ouvido. É muito bom. Eu tô apaixonada por você. Ai! Ai, que isso? Pra onde você vai, Fê? Que é? Vem aqui. E aí, Felipe? Tá fazendo o que aqui? Eu tô procurando o Carlos. Eu liguei pro celular dele, mas tá desligado. Eu pensei que ele estivesse aqui. Bem que eu queria, mas não. Não está aqui. E talvez fique a noite toda no hospital com um paciente que está mal do coração. É um paciente particular. Um paciente particular? É sério? Uhum. Nossa. O paciente é um senhor que se chama... Como ele se chama? Fernando. Fernando Altamirano. Fernando Altamirano? Tem certeza, Isabela? Uhum. Sim, eu estava com ele quando se falaram por telefone. Por quê? Conhece ele? Conheço. Minha madrinha branca, que tem sido como minha mãe desde que a minha mãe morreu, trabalha pra ele já faz muitos anos. Ai, eu não sabia que estava tão mal. Minha gatinha, nós temos que ir embora. Não. Tá ficando não, tarde. Não. Sim, tá tarde. Um pouquinho mais, anda. Pelo menos pra você me dar outro beijo. Mas aqui não, espera. A Mariana tá organizando, a pedido meu, um jantar muito importante. Obrigado. É com um casal de milionários com quem nos interessa ter uma boa relação.
E eles têm um filho. E me parece que poderia ser um excelente partido para você. Ai, papai, e desde quando você virou um casamenteiro? Não. Não tô falando de casamento. Bom, não por agora, mas... Mas já fiquei sabendo que ele é um jovem agradável, educado. E como é de tão boa família, quero que o conheça. E quem é esse tão dotado de virtudes? O que faz? É formado em quê? Ele é médico. Se chama Carlos Gomes Ruiz. Carlos Gomes Ruiz? É. Papai, eu o conheço. Ah, é? Ele está muito apaixonado por mim. Olha, você ainda não me contou o que disse aos seus pais para que te deixassem sair. Eu juro que estou muito curioso para saber o que foi que você fez essa vez. Carlos, não ri disso, não é engraçado. Olha, não é engraçado ter que inventar mentiras pro meu pai outra vez. Na verdade, eu fico com remorso e peso na consciência. E tem mais, eu acho que amanhã vou direto me confessar na igreja, comungar e tudo mais. Que bom que você tá arrependida. Sim, claro, eu tô arrependida. Ai, para. Foi só uma piadinha pra alegrar um pouquinho a noite. E então? Qual foi a mentira que você disse? Ah, eu tive que inventar pro meu pai que eu ia jantar com a Camila e o pai dela. Mas isso não foi o pior. E tem mais? É, eu tive que inventar uma mentira pra Camila porque ela tava decidida e queria ir pra sua casa. Pra minha casa? Por quê? Poxa, como assim? Por quê? Ela tá apaixonada por você. Porque o Felipe inventou essa mentira que você gosta dela e, poxa, ela queria te ver. Então eu tive que dizer que eu não podia porque era o aniversário do meu pai e que eu não podia sair de casa. Ai, meu Deus, o que que houve? Eu tô achando que furou o pneu. Eu vou ver o que aconteceu, não saia do carro, tá? Não. Eu falei pra você não sair do carro. Mas como eu não ia sair? Eu não vou deixar você resolver isso aí sozinho, né? Eu odeio quando isso acontece, eu odeio quando acontece isso. Sempre acontece alguma coisa com os pneus quando você tá com pressa. Ah, é? Seus pneus são bem malvados. Eu acho que eles são bem vingativos, né? Ah, é? Agora vai ficar tirando onda com a minha cara, né? Só um pouquinho. Bom, eu não tenho outra opção. Vou ter que trocar o pneu. O que foi agora? Não pode ser. Ai, não. Como assim? Esse pneu também tá furado? Eu emprestei o carro pro Felipe. E que ele estragou? É claro que ele estragou e não me avisou e não fez nada, aquele vacilão. Tá bom, não se preocupa, já vamos resolver. Ai, caramba. Passa depois no quarto 202. Boa noite. Com licença, senhorita. Eu tô procurando o quarto do senhor Fernando Altamirano. Altamirano? Sim. Deixa eu ver. Não tem ninguém registrado com esse. Quem diz uma mentira, diz 2, 10, 100 ou mais. Isabela, por favor, vê aí. Parece que ele foi hospitalizado hoje. Desculpa, senhor, mas não tem nenhum Fernando Altamirano aqui. Como vai? Com licença. Eu sou o médico do senhor Fernando Altamirano. O senhor? Pensávamos que o médico dele era o Carlos Gomes Ruiz. Sim, claro. Tratamos o caso juntos. Mas ele não está hospitalizado. Na verdade, já está em casa. Você escutou, Felipe? Viemos aqui pra perder tempo. Agora outra. Agora vem pra cá. Ah, isso nunca tinha me acontecido. Devagar. Uhum. Agora aqui. Aham. Uhum. Então eu agora giro? Agora gira. Agora essa pra cá. E essa? Agora é essa. Assim? Vai, forte. Força, força. Boa isso. Noite. Olá. Podemos ajudar em alguma coisa? Sim, que bom que vocês chegaram. Parece que caíram do céu. Sim, pois coitados. Pois é, furou o pneu e estávamos consertando. Sim, eu imaginei. Ai, moça, eu tô tão feliz que vocês estão ajudando. De verdade, eu nunca tinha passado por isso, trocar um pneu. E ele até tava me ensinando, mas é que é muito difícil. Mas tá tudo bem agora. Ah, que e aí, bom. Como é que estão as coisas? Falta muito? Peraí, não se preocupe. Eles sabem o que estão fazendo. Sim. Bom, pronto. O trabalho já está feito. Valeu, muito obrigado, senhor. Realmente, muito obrigado. Estávamos muito preocupados. É. Não sabemos como agradecer. Tudo muito bem, obrigado. Mas eu sei. Não, vem aqui. Que isso? Fernanda, calma. Hein? Levem o carro, mas não façam nada. Levem o carro. Levem o carro, por favor. Levem. E o seu carro? O meu carro tinha seguro. Esquece isso. Você já está em casa. Vai, entra. Ô, Fê. Eu mereço um beijinho de boa noite? Eu sabia que você estava com um homem.
Além de ser vergonha, você é uma mentirosa. Me fala o que você fez com ele. Me responda. O que fizeram? Mamãe, não fizemos nada. Senhora, eu juro que não estávamos fazendo nada de errado. Acredite. E trate de calar a boca e não estou falando com você. Você é uma qualquer, uma sem vergonha. Vamos por favor, não trate ela assim. Ela é minha filha. Com mais, eu com mais respeito. Eu quero. O senhor não se meta. Você quer se comportar como uma qualquer? Pois eu vou te tratar como uma qualquer. Ai, não. Senhora, por que fez isso? O que está fazendo? Você é uma mentirosa. Senhora, não trate ela assim, por favor. O senhor está me dizendo como tratar minha filha? Não, não estou dizendo isso. Só estou pedindo para não maltratá-la. Não bata mais nela, por favor. É melhor que vá embora, porque senão eu vou chamar a polícia. Carlos, saia já da minha casa. Não, não faça mais isso. Não quero ver o Carlos com a minha filha. Entendeu? Fernanda, por favor, assim você vai piorar as coisas. Você, Fernanda. Por favor, vá embora, Carlos. E você vem cá e me explica direitinho essa história. Mamãe. Vamos logo. Bom dia, mãe. Quer que eu te ajude com a comida agora? Assim você pode sentar e tomar café da manhã com o meu pai. Olha, eu vou chamar ele. O seu pai não está em casa. Ué, por quê? Pra onde ele foi? É muito cedo. Não sei. Eu sou a esposa dele, não a sombra. Nossa, tudo bem. Não precisa me responder desse jeito. Como você espera que eu trate você depois do que aconteceu ontem? Depois de descobrir um monte de mentiras que você já contou? Escuta, o meu pai já sabe. Eu não quero nem imaginar o que o pai da Camila deve estar pensando de você. Da gente. Vai pensar que não soubemos educar você como se deve. Mamãe, se você quiser, eu ligo. Isso não. Bom, eu posso pedir desculpa e dizer que não foi sua culpa, que a culpa foi toda minha e... E ainda está sendo irônica. Eu não estou sendo irônica. Mamãe, olha, já passou. Eu já assumi que disse uma mentira. Tá, tudo bem, duas. Mas... Por que você não pode simplesmente virar a página? Porque eu não quero, Fernanda. Nossa, mamãe, você não pode continuar me tratando como se eu fosse uma criança. Não exagera. Eu já pedi desculpa. Alô? Bom dia. Eu posso falar com a Fernanda, por favor? Vou pedir educadamente para não ligar mais para minha casa. O senhor nunca mais vai ver a minha filha. Obrigado, Alicia. E que ninguém me interrompa, por favor. Claro, doutor. Com licença. Eu vou tentar achar. Por acaso há um problema com a imigração? Alguém foi para lá e está devendo alguma coisa? De certa forma sim, Salesiano. E você tem um ótimo faro para encontrar pessoas desaparecidas. É por isso que eu estou contratando você para esse caso. É homem ou mulher, doutor? É homem e mulher. Anote aí. O homem se chama Pedro Pérez. A mulher, a esposa dele, se chama Amélia. Amélia Altamirano Pérez. Saíram do país já tem um tempo. E nunca mais eu tive notícia deles. Eu quero que viaje o mais rápido possível. Eu quero que você dê o seu jeito, sei lá qual, para encontrá-los. Olha, Camila... É que... Olha, eu quero contar a verdade. Eu quero fazer tudo direito, sabe? Mas, na verdade, eu nem sei como. Mas nós somos amigas, Fê. Confia em mim e fala a verdade. Por que você inventou toda essa história de que ia sair comigo? Então lá vai. Eu não sei o que vai acontecer depois que eu contar isso, mas... Fique sabendo que eu não fiz por mal. Ainda bem agora, que encontrei você, eu sua cara coração, de pau. Ai, o que, que deu em você? Por que me puxou assim? O que foi? Quem faz as perguntas aqui sou eu. Aquele cara, o tal do médico, seu suposto namorado, se chama Carlos Gomes Ruiz? Entrarei em contato com o senhor o mais rápido possível. Muito obrigado. Com licença. Sim, pode entrar. Com licença, doutor. A senhora Mariana Altamirano está aqui. Ela quer vê-lo. Peça para ela entrar. Entre, por favor. Mariana, pode entrar. Como é que vai? Obrigada. Pode sentar, por favor. Escuta, eu estou preocupada com uma coisa que meu pai disse. Por isso eu estou aqui. E o que foi que ele disse? Que ele quer mudar o testamento.
Pois é, o seu pai quer mudar o testamento porque acha que cometeu uma grande injustiça com a neta dele. Mas essa neta não existe. Ah, mas vocês fizeram ele acreditar que a filha da Amélia não, isso não importa. Ai, tanto faz. Qual é a minha parte do testamento? Infelizmente, nada. Como assim nada? Vocês são as culpadas pelo que está acontecendo. Vocês fizeram ele acreditar que essa neta existia. E agora ele está arrependido por ter abandonado e maltratado a garota e a Amélia. Por isso, então, o seu pai quer encontrar a Amélia, suposta neta, para deixar para ela todo o dinheiro. Ficou claro? De onde é que você tirou esse nome? Olha só, não tô falando com você, sua intrometida. O nome dele é ou não é Carlos Gomes Ruiz? Você tá me ouvindo? Calma aí, em primeiro lugar, eu não sou surda. Mas eu vou ficar. Porque do jeito que você tá falando, estouro os tímpanos de qualquer um. E em segundo lugar, responde o que a Fernanda perguntou. De onde você tirou esse nome? Pois fique sabendo de uma coisa. A minha irmã é a namorada... Glória a Deus, as minhas meninas estão se dando tão bem. Pena que vou ter que levar duas de vocês. Não faça essas caras de susto. Ninguém fez nada de errado. Camila, Fernanda, a Madre Rosaura quer ver vocês na direção. Vamos? Acabou que a estúpida da Camila não me disse o nome do suposto namorado dela. Eu sei que o senhor não gosta de comer na rua, patrão, mas não gostaria de experimentar as tortilhas da Dona Queca? Eu prefiro comer em casa. Chico, para esse carro. Mudou de ideia? Eu falei pra você parar o carro. Sim. Agora sim. Essa mulher vai me ouvir. Lupe, eu vou lavar os pratos. Dá uma olhadinha pra mim. Senhora!